Saudações, fãs do Baixa Aqui! Esta é mais uma edição do Pocket, é o nosso quadro semanal com sugestões dos melhores aplicativos para Android e iOS das mais diversas categorias. O tema de hoje são os jogos para quem é fã de consoles e quer ter as suas franquias favoritas no celular. Você pode conferir todos eles no vídeo ou acessando o link de nossas coleções, tanto pelo nosso site quanto também pelo nosso aplicativo oficial. Então bora para a lista! Não podemos começar a lista sem falar de um dos games de maior sucesso na história. No controle do criminoso CJ, GTA San Andreas joga você por um dos maiores mundos da série, com liberdade total para passear, roubar carros, cumprir missões e cometer os mais variados crimes. Isso tudo, é claro, sem qualquer limitação, já que o título é uma cópia fiel e completa do game nos PCs. Já para os fãs de luta, temos um dos jogos mais aclamados em seu gênero. Com lutadores famosos da nossa infância, como Scorpion, Sub-Zero, Liu Kang e Shao Kahn, Mortal Kombat X é um game focado em pancadarias absurdamente sangrentas, tanto em seus golpes quanto nos fatalities. A diferença é que no Android o game ficou mais dinâmico, permitindo que os jogadores façam sequências inteiras com simples toques na tela. Se você achava que Identity é mais um Assassin's Creed como todos os outros só por se passar na Itália renascentista, saiba que está bem enganado. Identity é, na verdade, um RPG de ação em um mundo aberto, recheado de combates e parkour, com direito a ataques especiais e até classes com suas próprias habilidades. Lara Croft Relic Run é mais um dos tão adorados runners protagonizado por ninguém menos do que a mais famosa saqueadora de tumbas dos games. A diferença aqui é que no lugar de apenas pular e desviar de obstáculos até o fim, o game permite a você atirar em inimigos, andar em veículos e coletar pistas. Tudo isso vale notar enquanto desbrava diferentes fases cheias de saltos estilosos e até batalhas contra chefões. Um dos capítulos mais bem-sucedidos de toda a série, Need for Speed Most Wanted praticamente dispensa apresentações. Trazendo uma adaptação fiel do game dos consoles, Most Wanted desafia você em corridas cujo objetivo não é simplesmente chegar em primeiro lugar, mas conseguir se tornar o mais procurado pela polícia. Some a isso partidas multiplayer e carros de marcas das mais famosas do mundo e temos um game emocionante. Prepare-se para encarnar o Agente 47 em um desafio de paciência, preparação e precisão. Isso porque, em Hitman Sniper, seu objetivo é matar alvos específicos com disparos de um rifle de longa distância. Seria fácil, é claro, se você também não tivesse que fazer isso sem deixar testemunhas, o que significa planejar com cuidado, matar qualquer um que vira o crime e lidar com outros imprevistos que podem surgir. Baseado na aclamada série do Homem-Morcego nos consoles, Batman Arkham Underworld é um game que coloca você do lado dos vilões. Seu objetivo é criar uma base para os supercriminosos de Gotham para encher de ladrões, assaltantes e outros capangas para roubar a cidade por você. Ao mesmo tempo, é claro, o jogador deve controlar as suas tropas para se defender de ataques inimigos, seja de outros vilões ou da polícia. Em FIFA Mobile Futebol, o jogador pode ser o artilheiro de várias partidas, assim como nos games de console. Mas o app não se limita a isso. Você também pode tomar o papel de técnico para gerenciar o seu time em uma série de campeonatos com mais de 650 times diferentes. Deus Ex The Fall traz uma versão bastante interessante do RPG Cyberpunk para os celulares. Adaptada para o mundo mobile, o game traz missões de tiro e furtividade que utilizam uma mistura da jogabilidade em primeira pessoa com comandos de toque. Juntos disso, é claro, pode contar com toda aquela história densa e momentos dramáticos que os fãs tanto adoram na série. Super Mario Run pode ser o único game da Nintendo na lista, mas ele é mais do que suficiente. No controle do adorado encanador bigodudo, o jogador deve passar por várias fases do Reino dos Cogumelos, simplesmente controlando os saltos do Mario. Há uma série de caminhos secretos e moedas para você coletar, mas só se tiver um olho afiado e precisão impecável para pular os obstáculos na hora certa. O segundo jogo de luta a entrar nas sugestões também faz por merecer. Afinal, com metade dos heróis e vilões mais famosos da DC em um lugar só, já dá pra saber que Injustice 2 é dos bons. Assim como em qualquer jogo de luta, tudo aqui é uma questão de criar combinações de socos e chutes, mas com o extra de ter poderes absurdos desses personagens para criar batalhas ainda mais intensas. Fechando nossa lista, trazemos um dos nomes de maior peso da Sony em um jogo de... puzzles? Pois é. Em cada uma das 200 fases, o seu objetivo é guiar Nathan Drake por um caminho repleto de armadilhas e obstáculos em busca de tesouros. Como bônus, o app ainda libera skins e vários bônus para os jogadores de Uncharted 4, A Thief's End, que se conectarem ao aplicativo pela PSN.
Chegamos ao fim de mais uma edição do Pocket. Gostou do que você viu? Deixe um comentário, quem sabe a sua sugestão não aparece numa próxima edição. Lembra de deixar um like se você gostou desse vídeo, aproveita e se inscreve no nosso canal. Até a próxima!